Presidente Cruz Vermelha Timor-Leste, Madalena Soares Hanjam, Atolia Hirakne e a Quartel-Geral CVTL e a Ceremonia Entrega Equipamentos Prevenção Covid-19, Husi Cruz Vermelha, Indonésia. Madalena Hateten, CVTL e Halo Desinfectan, Rurirega, by Escola Roto e a Território Larantomac, incluímos Igreja Sira, atununebelejame menos risco infecção, tamba surto ne perigo no hamate e mabaraconá o uh, equipamentos de matou ona, matou uh, gente, então se assegura uh, equipamentos vai voluntários nem voluntáriosira, se escola matou hahu hu lo que karik, escola ser né sei se cruzar meia se aproxima vai escola hototo, a missa se rega te hototo escola ser né, universidade escola, e não temos a missa regamos igreja, uh, enquanto é eh, uma missa te hototo sai tem que rega te lá em desinfecta hotu e depois para semana ou embele continua a missa filofale. Nemos de escola hototo, quando tu precisar tu hajuna, favor a foha tenê cruz vermelha para a mi bele ba voluntários sira bele ba rega, desinfecta te hotu para tu bele menos risco a infecção porque ita lah tenê tam inimigo irané invisível. Hein? Madalena mostrou sobre escola, universidade e no igreja sira. A tu bele foha tenê ba cruz vermelha, horihalo olog desinfetan Antes fatin hirakne at utiliza. Atividadine se halo voluntariu si viteeli eli, inclui mos husi sira. Lucrecia Bakun, Dilma Suzeti, GMN.